Vamos lá. Você tem bastante homoplata nos campeonatos? Bastante. Beleza. Então, galera, a gente vai partir de uma situação que eu tô com o pé no bíceps, tá? Então eu tenho que quebrar a postura, imaginando que o corpo dele é como se fosse um cabide. Vou quebrar a postura de um lado, vou levantar do outro, estourei a pegada, passei a homoplata. Tá. Nesse primeiro momento eu vou trocar as pegadas, vou apoiar a mão aqui na calça do mestre Flash, apoiar meu pé no chão, fiz a fuga de quadril. O meu pé que está por cima, eu vou conectar por baixo da axila, eu vou fazer uma extensão lá na minha perna, vou fazer a finalização. Muito legal, muito legal. Alemão, vou fazer de novo, vou fazer umas perguntas para você. Vamos lá. Isso aqui funciona tanto quando o cara está de pé, exato, você fazendo a pé no bíceps, que é a aranha, ou quando o cara está ajoelhado. Exato. Né? Se eu estiver pegando aqui alguma dificuldade, se eu estiver pegando na tua calça aqui? O importante é sempre eu quebrar a postura, né? Através do meu pé no bíceps eu vou jogar para baixo a minha força, fazendo com que o seu ombro levante. Fica vulnerável, né? Exatamente, aí fica mais fácil entrar uma placa. E para estourar a pegada? Exato, eu vou chutar a minha perna e puxar a pegada. Ótimo. Né? Vou passar a primeira parte do omoplato, fechei o triângulo. Agora eu faço a trocada da pegada, né? A minha mão vem pra manga, a minha outra mão vem pra calça. Tá. O pé eu apoio no chão para fazer a fuga. Eu vou ficar no ângulo praticamente 90 graus aqui. Agora o meu pé, ele vai conectar embaixo da axila. Eu vou fazer a extensão da minha perna, finalizar na chave lá. Excelente, Alemão. Muito bom, cara. Vem aqui, por favor. Posição simples. Simples e eficiente. Eficiente.